Os cheques foram entregues pelo coordenador de desapropriação do INEA e pelo secretário de Trabalho, Assistência Social e Cidadania. O pagamento é sempre uma alegria para o INEA, porque é um desfecho, né? As pessoas passaram por momentos aqui difíceis, foi difícil aqui todo o processo, mas na hora do pagamento, a gente vê a satisfação aqui do morador e saber que tendo uma oportunidade de adquirir um outro bem, uma outra benfeitoria, outra residência, no local mais seguro e mais apropriado. Acho que isso é importante e, em nome do INEA, é uma felicidade participar aqui agora desse momento. Durante a audiência realizada na UCP, o coordenador de projetos ambientais do INEA na região serrana adiantou que o Estado já liberou uma verba de 15 milhões de reais para indenizar outros moradores de áreas de exclusão. Segundo ele, já existem pelo menos 20 famílias em processo avançado de negociação. 6 delas esperam apenas pela assinatura do cheque. Além dessas 20 e poucas famílias que já estão negociadas, tem 90 em processo de negociação avançado. A expectativa é que agora, no começo de janeiro, a gente consiga pagar mais essas famílias. Tá? O que é que existe para dar garantia a vocês que, porventura, estejam em área de risco lá em Itaipava, no caso? Né? Já existe mais de 15 milhões aprovados no PECAM para fazer o pagamento de compra assistida e indenização. Tá? Então, nós estamos identificando quem está em área de risco e estamos dando a solução para tirar esse pessoal dessa área de risco. Ao aceitar a indenização, automaticamente o proprietário autoriza a demolição do imóvel. Segundo o coordenador de projetos ambientais, as áreas destruídas serão totalmente recuperadas com reflorestamento. Além disso, já existe um projeto que prevê a criação de parques fluviais nestes locais. Nessas regiões onde as pessoas que estão em risco vão sair, nós vamos reflorestar e fazer alguns pequenos módulos urbanos de uso comum de lazer, com praça, com pista de skate, alguma coisa de lazer para a população, que nós chamamos de parque fluvial. O secretário municipal Luiz Eduardo Peixoto admitiu que houve demora no processo de indenização. Ele garantiu que Estado e município vão se empenhar para que os outros moradores que tiveram as casas condenadas pelo INEA recebam o cheque o quanto antes.